Fala galera, bom dia, aqui é o Everton do canal Sai Mochila. Hoje começando diferente, também preparando a pranchinha, frio, tá garoando lá fora, tá um pouco gelado, bora lá, tem o mar rolando. E aí guri, vamos olhar o mar? Bora surfar. Será que vai dar liga? Vamos ver. Vamos ver. Tá frio? Então é isso aí galera, bora aí, terminando de se arrumar o carro e partiu água. Maluquinho guardando a prancha ali e bora lá, filho. Prancha aqui, prancha lá, vamos nessa. Passa frio. Vamos entrar aí, vamos ver o que acontece. O mar tá rolando top, o parceiro tá aí já. Ó, tá rolando, como está gelada a água. Gelado maluco. Hoje, uhul! Isso aí, fechou o surf. Tem pra dizer do surf? Altas Deu bom, ondas. surf? Deu pra tirar uma pira aí, altas ondas aí, olha. Isso é só se nós pudermos surfar amanhã de novo. Ah, se eu posso, cara. É só deixar a Isabela com a mãe e já era.